on the way down screaming, whoa, if all we have is time, then we'll be all... Pronto, galera, eu voltei aqui, ó. Porque esse é pra botar a voz que tava sem a voz. Mas aí, galera, não dá pra entrar aqui, ó. Você que se empurrar aqui, o barco empurra, né? Aí você vem pra enfeitar, né? Só pra enfeitar, você pega qualquer coisa. Aí vem buff, peps. Sim, assim. Só pra enfeitar, né, galera? Aí você pode fazer onde você quiser, né? Buff, buff. Sim, né, galera? É só pra enfeitar aqui. Aqui. Só pra deixar mais enfeitadinho. Aí quando tiver de noite, eu vou voltar só pra mostrar como ilumina, né? Não muito, mas ilumina. É. Ficar aqui, ó. Vai quebrar, né? Claro. Ah, não quebrou não, porque desculpa. Depois quando ficar de noite que eu volto. Pronto, galera. Eu voltei aqui, ó. E, ó, como corre aqui, né? Mais ou menos, ó, tá vendo? Não é muito não. Mas corre, né? Essa é pra deixar enfeitadozinho aí, ó. Só pra enfeitar. Você pode botar esse enfeite aqui, ó. É só pra macho que não fica bonito não. Não achei muito não. Mas é só pra você botar, ó. Peraí. Desculpa eu só porque minha mãe tá assistindo a televisão aqui agora. Só pra enfeitar, né, galera? Vocês podem estar enfeitando só assim. Mas acho que não vai ficar legal não. Por mim eu não achei, né? Vocês podem estar fazendo assim, ó. Buf. Pois eu não achei. Daquele jeito tava melhor, né? É porque aqui no Minecraft não é redondo, não é nada. Tipo, só isso aqui, né? Olha, barquei de um bar. Ah, aí saiu do lugar sem querer, ó. Mas só isso aqui que é redondo, né? No Minecraft, ó. Que eu acabei de fazer. Você mesmo faz. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixe o seu like aí embaixo. Se inscreva e não se esqueça de compartilhar com seus amigos.